auditório do local, Sr. Presidente da ANAF e demais membros da direção. Começo por reconhecer o papel importante das freguesias, até pela sua proximidade naquilo que é a resolução dos problemas das populações, mas não posso deixar de começar esta audição de hoje por pedir um comentário do Sr. Presidente da ANAF em relação ao posicionamento do Presidente da Unidade Técnica, professor Manuel Porto, em relação àquilo que é as propostas de extensão de mais de 1000 freguesias. Não deixa de ser curioso, não deixa de ser curioso que esta lei de extensão das freguesias, que o Partido Socialista tem criticado duramente e que o professor Manuel Porto tem tido uma posição algo inconstante, enquanto Presidente da Assembleia Municipal de Coimbra teve uma posição, enquanto Presidente da Unidade Técnica foi zeloso na aplicação da lei e, com isso, apresentou propostas para a redução de mais de 1000 freguesias, para a sua extensão. Gostaria de ouvir, da parte do Sr. Presidente, qual é a opinião que tem sobre o comportamento e o posicionamento do Sr. Professor, visto que ele é o Presidente da Unidade Técnica que tem a responsabilidade, de conduzir este processo. Tanto mais que isto mais não é do que o reflexo da atrapalhada e do desnorte do próprio Governo em relação àquilo que é uma verdadeira reforma do poder local. E sob esse ponto de vista, o Partido Socialista quer aqui declarar que no dia em que os portugueses depositarem a confiança no Partido Socialista para governar, fará uma verdadeira reforma do poder local que é necessária, mas será com os autarcas e não contra os autarcas, será ouvindo as populações e não contra as populações. Esta reforma incoerente, esta reforma que tem apenas como única preocupação a extinção de freguesias, não compreendo aquilo que são os objetivos de uma verdadeira reforma, que é ser mais eficaz, melhorar o serviço às populações e, de acordo com a troca reduzida de despesa, não cumpre nenhum destes três objetivos e, portanto, esta não é uma lei, é apenas uma leizinha que pretende extinguir freguesias. E, Sr. Presidente, dito isto, gostaria que a ANAF comentasse este posicionamento que ainda hoje de manhã, mais uma vez, o professor Manuel Porto nos brindou com mais umas magníficas declarações. Para a deputada Hidalgo Serrano. Muito obrigada, Sr. Presidente, Srs. Presidentes, Sr. Presidente da Associação Nacional de Freguesias, caros colegas, eu reitero as palavras do meu colega e mais diria que nós não podemos discutir o Orçamento de Estado para 2013 sem o dissociarmos daquela que é uma reforma que o Governo mantém em curso e que acaba com um número superior a 1000 freguesias. E o que esta imposição de discussão quase inexistente nos vem trazer, e que é uma discussão, ou melhor, nesta mudança, nesta alteração que é imposta e não participada, e aquilo que me preocupa é que se continua a passar aos portugueses uma imagem dos autarcas de freguesia, que aliás já foi aqui referida pelo Sr. Presidente, que é completamente lamentável. Os autarcas de freguesia, esses indigentes, esses gastadores, esses inamovíveis, esses irredutíveis, é a imagem que os senhores passam. E é uma imagem má para a democracia, é uma imagem péssima para o poder local. Quem é que conhece melhor o território, caros colegas? Quem é que acorda a população a qualquer hora e em qualquer circunstância? Quem é que garante a identidade do território? Caros colegas, Senhor Presidente, eu estou convencida que muitos deputados nesta Câmara desconhecem as funções dos autarcas de freguesia e que muitos outros deputados nesta Câmara, tendo que se pronunciar sobre isto, eu ia-me dizer uma coisa, é que nem às paredes o confessam. Não dizem a ninguém que é para não ficar comprometidos, para não admitirem que por um lado que não conhecem, por outro lado, para não terem que dar opinião. A posição do PS já foi referida pelo meu colega e, Sr. Presidente, gostava de lhe deixar um conjunto de questões, algumas o Sr. já aí apresentou e nós acompanhamos essas preocupações, mas queria que o Sr. Presidente, por favor, se pronunciasse em relação àquela que é a redução do número de trabalhadores com contrato de tempo indeterminado e a redução de 50% do número de trabalhadores com contratos a termo resolutivo e há a possibilidade de procederem a novos recrutamentos. Isto dentro daquelas que são as atribuições e daquela que é a gestão que é eficiente que as juntas de freguesia fazem das transferências do Estado, gostaria de saber a vossa posição relativamente a estas questões. E depois, também, queria saber qual é a vossa opinião e como é que vão lidar se nada for alterado com a lei dos compromissos e também
em relação à alteração do regime de atribuições e competências das autarquias locais e do regime de delegação, como é que o entendem para as freguesias e como é que as freguesias se preparam, caso não haja alterações, caso a maioria se continue irredutível naquela que é a proposta que o Governo aqui nos apresenta no Orçamento de Estado para 2013, como é que os senhores pensam reagir? Muito obrigada, Sr. Presidente. Obrigada, Sra. Deputada. Sr. Presidente, tem a palavra para responder. Bem, Sr. Presidente, muito obrigado. Antes de mais, vou responder aqui ao Sr. Deputado Pedro Farmalse, quem cumprimento e com quem já temos reunido várias vezes. Eu não ouvi as declarações do professor, não estou a fugir à questão, não sou a fugir às questões, mas não ouvi, de facto, tivemos uma manhã intensíssima, como pode imaginar, em termos de declarações para várias órgãos de comunicação social, e surpreendeu-me, de facto, na altura da decisão da Assembleia Municipal de Coimbra, que o senhor surpreendeu-me, agradavelmente, que o senhor Presidente da Assembleia Municipal de Coimbra e Presidente da Unidade Técnica tenha votado contra a pronúncia de, recusando a Lei 22/2012. Mas eu não esperava outra coisa de um homem inteligente como o professor Manuel Lopes Porto. É um homem inteligente, todos nós reconhecemos. E esta Lei 22/2012, desculpem-me, não é uma lei inteligente. Para que fosse uma lei inteligente, esta lei teria que ser, teria que ter tempo. Isso se é constitucional ou não, não somos nós que vamos dizer, Sr. Deputado. Haveremos de averiguar, aguardemos a pronúncia do Tribunal Constitucional. Teria que ter tempo, teria que ter estímulos, acima de tudo estímulos, teria que permitir, aliás, em linha com aquilo que foi decidido, ó Srs. Deputados, em linha com aquilo que foi decidido para os municípios, e bem, foi decidido para os municípios, e bem, repito, é que os municípios podem juntar-se se o decidirem livremente. Eu acho muito bem. Aliás, nós não queremos outra coisa. Não queremos ser diferentes, nem para mais, nem para... Queremos o mesmo tratamento. Aliás, quero-vos dizer, e aqui afirmar na Casa da Democracia, já não é recorrente esta afirmação, nós não somos contra a reforma. Somos contra este modelo de reforma. Esta reforma, Sr. Deputado António Leitão Amaro sabe que nós temos esta posição. Nós somos, e o Sr. Deputado Carlos Abreu Mourinho, que está lá atrás, a quem saúdo, sabe que nós temos esta posição. Não somos contra este, não somos contra a reforma, somos contra este modelo de reforma. Queremos que a reforma possa ser decidida livre e localmente, fruto de uma avaliação entre as populações, as respectivas populações e os eleitos locais, para que ela seja inclusiva, para que possa ser aceite e aplicada com a maior das naturalidades e em paz. E para que seja útil, porque é fundamental para a reforma ser bem feita, para que seja útil tem que ser bem feita, e para ser bem feita não pode ser feita contra os eleitos locais e contra as populações também locais. Sr. Deputado Idália Serrão, quem saúdo como uma antiga companheira nossa de freguesia e tem obrigações acrescidas por esse facto, porque viveu intensamente, com certeza, esta nossa problemática, esta nossa realidade de proximidade com os cidadãos, que é uma incontornável, até do ponto de vista do enriquecimento pessoal de quem está envolvido nesta missão, enriquecimento pessoal no plano espiritual, no plano do relacionamento, no plano do conhecimento. Claro que é um empobrecimento pessoal no plano financeiro, mas isso é uma outra questão. E dizer-lhe que estamos preocupados com as alterações impostas, estamos preocupadíssimos, nomeadamente quanto aos contratos e aos regimes dos trabalhadores, como disse, por tempo indeterminado, e nos contratos a termo resolutivo, que vai afetar, nomeadamente, no desempenho daquilo que são hoje, enfim, praticados numa grande quantidade de municípios, que são as competências delegadas. As freguesias que têm recursos humanos, na grande parte do território, admitiram trabalhadores para desempenhar um conjunto de competências que são delegadas pelos municípios. E porquê é que são delegadas? Porque municípios e freguesias chegaram à conclusão que aquela competência era desempenhada melhor e a menor custo. Aliás, isso está provado à saciedade, não é por acaso que o tal de 1 para 4 tem validade.
Quanto ao regime jurídico das atribuições e competências, estamos-nos a preparar para debater nesta casa essa problemática, que é de suma importância, mas, desde logo, lhes digo que o projeto que foi aprovado na Assembleia da República merece, com certeza, profundas e significativas alterações. Desde logo, tem que ser acompanhado de um quadro financeiro que não está previsto, para que seja execuível. E até reconheço que há uma figura das chamadas competências legais competências delegadas legalmente, que estamos a procurar perceber todo o seu enquadramento do ponto de vista legal, mas nós vamos preparar convenientemente para, com os senhores deputados, encontrar a melhor solução. Agora, não será nunca excluível se pretende avançar no plano da delegação de competências delegadas legalmente, dando mais substância ao exercício dessas competências e independência para as freguesias, se do lado dos recursos financeiros não tivermos essa mesma independência. Muito obrigado.